Ô de casa! Demorei, mas cheguei, viu? Matei quem? Tatu. Tatu não. Quando a gente cai, a gente vai matar o tatu. Ah, não matei ninguém não. A abelha tem asa. Tudo bom, Nascida? Tudo bem. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Tem que ser bom dia hoje, né? Hoje é muito bom dia. É, com essa chuva maravilhosa. Essa chuva abençoada, né? É. Oh, beleza. Tudo que vem de cima diz que é bom, né, Chico? Olha só, eu não tinha pensado nisso. É. Mas tudo que vem de baixo é ruim? Não sei. Você vê, a terra não sustenta a gente, também, né? Também, é boa também, né? Com licença, com licença. Vamos reparar a minha bagunça. Ué, toda vez você vai falar isso, Dancinha. Aí, ó. Meu alho tá secando aqui, meu safrão tá secando aqui. Secando com essa umidade aqui, quero ver secar o quê? Tá até manhadinho. Vai secar o quê aqui, né? Não, mas pelo menos não brota. Ô, Dancinha, o que a senhora faz quando tá chovendo assim? Ei, meu filho, hoje então, quando tá chovendo, eu mexo com a horta. Com a horta, mas a horta tudo empapuçado. É, aproveita, já arruma, arranca esse mato que já cresceu demais, né? Pois é. E como hoje tá chovendo, acho que eu vou tirar meu sabão. Não tenho certeza, porque só Deus sabe, né? Com esse tempo, assim? Com esse tempo, só... Não, não é o tempo, é porque o sabão é assim, Chico. Você fala assim, ah, daqui a semana que vem eu tiro. Às vezes, quando for à tarde, já tá passando. Ah, é quando ele quer, né? É quando ele quer. Tá certo, né? Entendi. Entra aí, Chico. Deixa eu deixar minhas bolsas aqui. Opa! Uhum. Vem tomar um café. Ô, oh, Maria, bom dia, bom dia, bom dia. Dá beijo. Tô aqui, Chico, vai. Tá boa, Maria? Aqui, Chico. Ô, Maria, eu ouvi falar que você dançou lá no Revelando. Dançou? Dancei. Como que é que você dançou? Dancei com a cigana lá. Dança com a cigana? É. Ela não quis carregar você embora? Não. Não? Quer carregar, fala assim, Maria. Aí, Chico, olha, tô aqui pelejando, tô com essa chuvinha. Ah, aproveitar, né? Olha meu chocolate, Chico, olha que beleza, olha. Gente, esse é o café da manhã que eu só esse é o café da manhã. Chocolate. Chocolate ou doce de leite bem queimadinho. Né? Meus primos do Rio falam assim, ah, eu adoro mexer o chocolate. Olha. Aí, Chico, ó. O que esses homens deitados aqui, dona? Então, isso aqui eu fiz, João? É o João, pra você tomar o café comigo. Legal. Né? Já cozinhei ovo pra você comer com Adriana, com que come ovo, dona Cida. Ah, aqui não, mas é aqui, Chico, aí. Mas eu faço sacrifício de comer. É, como um também. Esse ovo é caipira? É caipira, Chico. Ele ainda aqui, pergunta, Chico, né? Ah, que você chegou, eu tava comendo um. Tô enchendo o saco, tô enchendo o saco. Ô, dona Cida, conta como que foi o Revelando, o povo tudo tá falando. E... Chico, foi maravilhoso. Foi bom? Chico. Ih, Chico, Revelando é Revelando, viu? É. Nossa, Chico. Que bom, dona Cida. Chico, eles gostam dessas coisas da roça da gente, sabe? Essas coisas assim da roça, eles gostam muito. O João deitado, Chico do céu. Sucesso. Você acredita que eu fiquei uma semana dormindo assim com o João deitado na minha cabeça? De tanto que essa feia lá. Tanto que eu fiz lá, Chico. Tanto que eu fiz. Nossa. Mas você não fez mais lá, né? Chico do céu. A senhora não levou só daqui pronto? Pra levei esquecer. Pronto, mas dá, Chico? Não deu. Não deu, Revelando é uma coisa. Mas e daí? Comprou fubá lá em São Paulo? Como que foi? Ah, tive que comprar, se virar, né? Eita. Que legal. Aí. Então, e tipo... o povo quer mais saber do que, dona Cida? Ele quer das comidas ou quer das histórias? O que eles querem saber lá? Hein? Ah, Chico, acho que é da comida, viu, Chico? Porque cada um que passa, Chico... Gente, eu comi isso daí quando eu tinha o quê? 5 anos. Meu pai levava pra roça, né? Uhum. O João deitado que é a broa, né? Sim, avó, minha avó fazia. Outro contava assim, eu ia na casa da minha avó, quando a minha avó morava na roça, só pra comer o João deitado, que ela tava fazendo o João deitado lá. E elas gostaram do seu João deitado? Era parecido, era igual? Como que eles falavam? Ai, Chico, o sabor é o mesmo que a gente fala. Uhum. O sabor é o mesmo, não muda, sabe? E os nomes de João Deitado? Alguém falou outro nome? Chico do céu. Apareceu uma renca de nossa. Nome. Nossa! Ó, é Cabo de Machado, Curisco, Mané Pelado, Rebenta Peito. Broa. Broa, Broinha, como é que chama que eles falam? Curisco. Rebenta Peito. Pau a Pique. Pau a Pique, Né? Então, cada lugar escolhe o nome. Cobu, né? Cobu. Cobu,
significa assim, eu vi depois, minha filha que viu pra mim, é um negócio grande, porque quando eles faziam essa broa, Chico, eles pegavam uma folha de bananeira inteira. Não era esse tamanho mínimo. Não, hoje, a gente vai, né? Esse é light. Mas aí eles faziam, Chico, pra levar na roça, né? Sim, sim. Pra fazer o mutirão lá, quando tinha roçado de pato. Na hora do café, né? Tomar era café. Agora, né, Chico? As plantações que eles faziam era agora nessa sim, época, nessa né? Sim, nessa época, setembro, né? É outubro. Setembro, outubro. E essa lá... chuva tá parecendo de antigamente, né? Tá igualzinho, Chico. Antigamente era assim, né? Tá igualzinho. É. Tá amolecendo a terra. Como que a natureza é boa pra gente, né? Pois é, eu acho que tem esses ciclos, né? Fica uns tempos mais secos, outros tempos mais molhados, é, né? E a gente fica desesperado. É, não, é bobeira, né? A senhora não, tô falando o povo geral. É, então... Eu acho assim, sabe, Chico, que essa chuvinha, ela tá pedindo pra pessoa plantar o feijão, plantar o arroz, plantar o milho, principalmente o milho, né? Pois porque é. O milho, Chico, eu lembro, vou contar pra você um pedaço da minha vida já. Opa, mas é isso que eu ia falar, senão vai falar da sua vida, não vai ficar mexendo sabão. Ô, Chico, deixa eu só... Não, mas tem que mexer, só ele garra aqui no fundo. Ô, Chico, deixa eu falar pra você. Então, antigamente nós tinha muita fartura de milho. A gente não tinha preocupação, era o milho, né? A gente tinha, o paiol tinha que estar transbordando. Era o milho para a vaca, era o milho para os porcos, nós tinha muito porco, sabe? Nós tinha muita carne na lata, muita gordura, né? E tinha que ter milho para fazer fubá também, né? É, aí vocês traziam aqui, tinha o seu João Maia aqui, que é o vizinho aqui, sabe? Tinha o moinho. É, que tinha o moinho, e o único que tinha o moinho. A gente trazia, nessa época agora com essa chuva, meu amarrava, assim, meu pai botava um saco de lá, outro saco de carne de milho, né? E botava no cavalo e eu vinha trazendo o cavalo aqui pra cá. Às vezes o cavalo escorregava, caía com o saco, Chico. Ô, dona Cida, mas tinha que cobrir esse saco pro milho não molhar, não tinha? Não, Chico, não cobria nada. Nada, cobria nada, cobria, não botava nada de cima, não. E o saco era daquele de estopa, marrom? É, de estopa. É. De estopa. Ou o saco branco que vinha. Ah, de, aquele a branco gente comprava de o sal, né? O sal antigamente vinha em saco, né? Aí a gente tinha pegava um saco, aquele saco, nós fazia a roupa dele, Chico. Uhum. Minha mãe fazia saia pra mim, fazia até cueca, você quer saber? Até aquele saco, que legal. Né? Fazia saia, fazia vestido, e pra aquele saco, né, ficar assim com cor diferente, minha mãe pegava folha de mato, sabe? É, guaxumba, é, qualquer folha de capixingui. Mato. Capixingui. Pra poder dar corzinha, dar cor. Né? Então, ela amarrava lá que ficava assim, várias cores no saco, sabe? Então a gente botava o vestido assim, ficava verde, é, meio marrom. Ah, o mesmo vestido tinha várias faixas de cor? É, várias faixas de cor. Era meio hippie, então. É, viu? Era assim, ali os lençol da cama, as fronhas, ela fez tudo com isso daí, Chico, não existia tecido que eu tenho hoje. Existia, né? Mas na cidade era grande. Era mais caro, aí né? Comprar, na cidade né? grande, a gente morava na roça, né? Ô, dona Cida, mas não tinha tear, sua avó, a família sua, não, ninguém fazia não, com esse tear. Não, não, acho que lá pra Minas. A gente trabalhava assim, muito, Chico, é com mais assim, é, a plantação, né? Minha mãe cuidava da casa e das crianças e meu pai cuidava da roça, né? As vacas criavam por lá mesmo, né? A natureza cuida dela, de dar o capim, a comida pra eles, né? E a gente não nos preocupava com isso não, Chico. A gente, minha mãe ficava em casa, às vezes ficava ali, meu pai matava o porco, ela ficava lidando com o porco. Ou às vezes, quando uma vaca assim, nós não matava a vaca não, Chico. A vaca rodava lá, aproveitava. Antes que o urubu chegasse, nós chegava na frente. Mas e aí, e descarnar? Quem que descarnava? Pá? Minha mãe, a minha mãe era danada, ela cortava, né, levava o machado, sabe? Porque a gente não tinha muita faca boa, né, essas sei. Coisas. A gente levava o machado, foice, pedaço de foice, sabe? Pra gente destrinchar os quartos lá e trazer aqueles quartos. Chegava em casa, minha mãe botava numa mesa de tábua que meu pai fez. Uh-huh. Ali descarnava tudo aquilo, sabe? E ela botava no sal. Botava no sal pra conservar. Não, botava no sal pra poder, daqui três dias, ela botava tudo na cerca de arame e nós fazíamos muita carne seca, Chico, muita, muita carne seca. Isso era lá no Rio de Janeiro, não? Não, aqui já mesmo. Já era aqui? É, aqui mesmo. Ah. Eu fui criada aqui, Chico. Então, vamos voltar assim, a senhora veio com quantos anos pra cá? Ah, Chico, acho que eu tinha um ano mais ou menos. Ah, um ano? Ou menos ainda, sabe? Eu sei que eu era pequenininha. Eu pensei mas... que a senhora tinha mais idade, não era? Não, então. Chico, acho que eu tinha um ano mais então, ou menos. Então suas lembranças é tudo daqui? Tudo daqui. Ah, eu me lembro de vida assim. Eu lembro, Chico, criança, né? Eu também é certo, né?
Eu lembro do trem, né? Ah, mas trem? É, a gente vinha de trem, de quando a gente ia passear na casa da minha avó no estado do Rio, a gente ia de trem, né? Ah, então tá. A gente pegava o trem aqui no terceiro lado de Paraíba. São José dos Campos. É, e descia em Volta Redonda e andava que nem cachorro louco, porque eles moravam tudo na roça, mas né? Mas vocês iam do quê? Depois da estação até na casa a da sua pé, avó? A pé? A pé. Tudo era a base do pé, Chico. E o que, que vocês levavam de comer assim no caminho? Chico, aí que tá as coisas, não comia nada, você quer saber? Você tá brincando. É. Mas nem um João Deitado, uma carne de lata. É, mas ele não levava. Uma farofa. Porque, farofa, né? Levava farofa. Ah, então comia. A farofa levava farofa de carne seca, sabe? Ele fazia muita farofa de carne seca e levava pra não passar fome no caminho. E a gente ia e agora você vê. Aí quando meu pai veio pra cá, esse sítio que meu tio comprou, né? Nós morava nele lá. Aí meu tio trazia aquele montão de vaca, sabe? E botava as bezerras tudo aí pra crescer e criar. Quando elas criavam, Chico, meu pai deixava criar umas duas ou três vacas, mais ou menos, né? Ou quatro, porque tem que ser dois jacá, um jacá de lá, outro jacá de cá. Nós botávamos o bezerrinho dando jacá, eu ia na frente a cavalo, puxando o cavalo com os bezerros, e meu pai tocando as vacas atrás. A vaca, por causa do filho dela tá dando balaia, ela seguia nós até São José dos Campos, né? Ah. Nós ia por aqui, pro roducador. Mas por quê? Era pra vender as vacas? Não, pra levar de volta pro meu tio lá tirar leite. Meu tio tirava muito leite na Aguaçoca ali, vocês sabe? Criavam aqui? É. Pra, entendi, pra levar pro seu tio depois pra ele tirar aí leite. Aí eu ia na frente, Chico, a gente chegava a sair daqui de noite, sair cedo daqui de madrugada, com o escuro, né? Chegava lá em São José dos Campos à tarde, às vezes, sabe? De noite, às vezes. E assim, na minha vida foi... Chegar na casa da minha tia, ver minha tia já tava dormindo, né? Pulava da cama pra fazer um arroz, fazer um feijão pra gente comer. Porque não sabia que vocês iam chegar, né? É, nós estávamos lá. Não tinha telefone, não tinha como avisar nem nada. Mas chegava com as vacas lá. E meu tio era assim, sabe? Levava tudo pra ele lá, as coisas pra ele. Olha o sabão, Tem que mexer? Olha o sabão, tem que mexer o sabão. É, deixa eu ele fica assim, aí, ó. Tem que mexer ele, Chico, senão ele vai ficando, ele vai queimando. Garra embaixo e em queima, cima fica né? Mole, né? É. É igual doce, né? É igual doce, Chico. Mas tá um chocolate lindo, não tá, Chico? Olha. Ô, dona Cida, eu parei a câmera, mas a senhora não para de fazer coisa interessante. A senhora veio falar pra mim que a senhora continua comendo inhame de manhã, de café da manhã, né? Isso então, tem que ser mostrado pro povo, dona então, Cida. Então, Chico, eu cozinho inhame, tá vendo? Lavei lavadinho ele, cozinho ele, tá vendo? E de manhã cedo, ó, no lugar do pão, a gente come inhame, ó. Mas é muito saudável é, isso. É, inhame, é bom. A avó falava, Chico, que o inhame, ele tem formato de uma cabeça, então ele é muito bom pra nossa cabeça, sabia? Ó. Eu acho que ele é bom pra tudo. Inhame, eu acho que é uma coisa que limpa a gente. É, né? Ó, pra você ver. E outra coisa, é saudável, né? Ó, pra sim, ver. É saudável. Melhor do que é pão, né? Mas esse inhame não é daqui de sua casa, é? Hã? É daqui também, sim? É, daqui eu arranquei, ó. Até, já tá até nascendo já, ó. Tá até brotando aí. Esse aqui, a galinha tinha até comido ele já. Aí, ó. Esse é o Japão, não? Esse é o Japão, é, o Japãozinho. Japãozinho. É. Japãozinho. É. Esse é verdadeiro, viu? Esse que é bom. Em vez de pãozinho, coma o Japãozinho. Uhum. Uma delícia, Chico, o café. Eu adoro isso aí, né? Inhame é uma coisa muito saudável, né? Por isso que eu quis botar a câmera. Eu e a gente ia tomar café e ia ficar conversando aqui. Mas a senhora não para de falar as coisas de antigamente. Então vamos falar do futuro, dona Cida. É, falar do futuro só dela. O futuro tá na mão de Deus. É. Legal, vamos tomar café então. Vem, Maria, comer. Fome lá, Maria. Quero filmar você comendo inhame. A câmera ficou boa de novo. Ficou? Ficou. Tá vendo? Essa aqui dá um sustinho. Você falou assim, deixa ela quietinha. Daqui a pouco ela sai de novo. Eu pensei isso mesmo, né? E aí, Maria, você come inhame com o quê? Puro, só? Sem nada? O que é que você come o inhame? Puro. Café. Ah, com café, mas assim não bota manteiga, um não, queijo. Não. Nada? Não,
Que legal, Dona Cida. Então. Receita de saúde da roça, inhame. Antigamente, quando nós comíamos esse inhame, não é esse inhame aqui não. Nós comíamos aquele inhame rosa que dá no mato, que inhame dá no de pasto, porco, inhame de porco. Aquele grandão, é, né? Nós cozinhávamos ele inteirinho assim, Chico, desse tamanho, que a cabeça desse tamanho. Minha mãe pegava, levava debaixo da bica, se lavava levadinho, uhum, fazia um sopão com carne seca pra gente e a gente comia cedo com café. Então sabe o que eu tomei hoje de manhã? Ah. Uma sopa que tinha inhame, repolho e todos os meus temperos da horta. Olha só. Esse foi o meu café da manhã. Olha só. Precisa de coisa melhor, Chico, do pois que é, isso, né? Isso sustenta a gente. Não é de manhã cedo que a gente tem que se alimentar bem, né? É, eu acho que a gente tem que se alimentar na hora que tem fome, viu? É. Na hora que o corpo fala assim, ó, tá vazio, manda a comida aí que tá vazio. Então, Chico, você vê, a gente é daquela época que não tinha o arroz, né? Igual eu falei pra você já, sempre eu falo, é, né? Uhum. Mas a gente tinha tanta fartura, Chico, que tudo era gostoso, tudo saudável. Olha que sabor que tem esse inhame, Chico. Eu que sei. Delícia. Isso é bom, é gostoso. Né? Ali você sente o sabor do açúcar, o sabor da natureza dele. Ah, é uma delícia. A senhora sabe que eu vim andando pra estrada aí agora? Ah. Aí eu olhei assim e falei assim, gente, ali é uma hora pro Nobis, né? Ah. Aí eu fui, experimentei e falei assim, comecei a comer. Depois, lá pra baixo, tinha um pé de pariparoba, né? Daquela capeba. Sei. E vai tendo planta assim pro vai, caminho, né? Não acaba. Porque em alguns lugares acaba, chega, mas em outro lugar não acaba. Uhum. Né? Outro minha... lugar tem limão pro meio do caminho. Antigamente, Chico, quando acabava as verduras nossas, que não tinha verdura nenhuma, nós íamos no pé de pimenta. Pegava a folhinha da pimenta, cortava assim que nem couve, fogava aquilo dali com carne de porco, torresmo, folha da carne pimenta seca, né? Ô, Chico, mas era uma delícia. Quem falava que aquilo dali é folha de pimenta? Fala também. Uhum. E, né? E folha de tomateiro, vocês já comeram ou não? Nunca comi, Chico, porque o tomate pra nós era mais difícil, né? Sei. Nós tem aquele outro tomate, tomate de árvore, sim, né? Sim, esse é outro, né? É. Mas já tinha aqui antigamente esse tinha, tomate? Tinha, é, o tomate de árvore já, aí já é do tempo antigo. Já é do tempo antigo, é. Só que ele perdeu uma época, ele perdeu a extinção, né? Uhum. Sumiu. Sumiu. Agora tá voltando. Tá voltando, de, ficou na moda. Tá voltando. Igual o João Deitado jantar também, né? É, e ô, Dona Cida, esse tomate de árvore, parece que tem um que é mais vermelho e o outro que é tem, mais amarelo. Tem. Eles são diferentes no são. Sabor, não? O outro, um vermelho, a minha avó falava que era pro sangue, Chico. Ah. Ele é muito bom pro sangue da gente. Sei. Ele fortalece o sangue, ele mata as impurezas, né? Uhum. Ele faz ficar puro o sangue, limpa o sangue. Mas e o sabor, assim, o gosto é diferente? É a mesma coisa. Mesma coisa, mesma coisa. Só que a única coisa que os antigos falavam, né? Que o vermelho é bom pro sangue, sangue, né? Uhum. Pessoa que come que dali tem o sangue forte, sangue bom, né? Nossa, o povo pergunta tanta coisa que é pra perguntar pra senhora que chega aqui na hora eu esqueço. Ai, meu Deus. Tem remédio pra isso, tem remédio pra aquilo. Então, Chico, tem uma mulher que tá querendo, né, o remédio do ninho da beija-flor, né? Eu falei pra ela que tá, hoje até os beija-flor tá em extinção. Mas olha, por que que ela não pega a teia de aranha? A teia de aranha deve ter mais fácil perto dela, não tem? Ah, mas aí o veneno, né, Chico? Da aranha? Lá. Não, mas essa aranha que faz teia em casa, assim, não tem veneno, não? Sei lá. Essa pode, aranha eu X, não sei, ela tem que ver, né, Chico? Porque a minha avó pegava o ninho da beija-flor, né? E aí, ela, minha avó, achava que aquela flor, aquela coisa da beija-flor era feita de pano, depois não é. É das teias de aranha. É, mas tem, ela, o beija-flor pega várias coisas. Pega, ali, né? Pega, não é só isso não, é. Pega várias acho coisas. Acho que a teia de aranha é mais pra grudar, é, né? É, acho que a teia de aranha é mais pra fixar aquilo ali, porque você é. Pode ver, você puxa, tá, tá firme, né? Um tecido quase, é, um tecido, né? É. Eu acho que a teia de aranha faz essa função de ligar, né? Eu quero ver, tipo, tem uma mulher que tá desesperada com o filho dela, né? Quero ver se naquela escolinha aqui do lado, é uma escolinha aqui lá do lado, ali tinha muito ninho de beija-flor. Eu vou arrumar um pra senhora que eu sei onde tem. O beija-flor já nasceu, os ovinhos já foram embora. É. Eu vi quando tava os filhotinhos. Ah. Ele tá numa folha de bambu, no galho do bambu ali. Oh. Sabe aqueles bambu que desce? Sei. Assim? Eu vou pegar e vou trazer. Ah, então tá. Aí porque essa mulher, leva pra mulher. Ela tá desesperada, Chico. Ela tá desesperada com o filho dela. Ela falou que o filho dela chegou, acho que foi antes de ontem, era eu, chegou quebrando tudo dentro de casa. Ai, oh, meu Deus. Né? Eu ia querer filmar, mas acho que não convém, né? Porque aí vai expor a pessoa. É, porque eu queria e que ela... E como se diz isso daí, Chico, não... É, pode filmar, né? Se quiser que eu vou junto, faço, ajudo ela a fazer, né? É, podia, é.
É, mas aí é, sei lá. Ela não pode aparecer porque isso aí é simpatia, né? Que a avó falava, né? Uhum. É simpatia. Sim. A pessoa não pode saber. Entendi, ainda tem isso, é, né? É bom a pessoa não saber, né? É simpatia. Aí a pessoa bebe na hora, vomita tudo. E fala, nunca mais vou beber. É uma simpatia. Vou falar que é uma simpatia. Agora por quê? Eu não sei. Ô, dona Cida, vamos voltar lá pra trás, a sua casa. Que jeito que era a casa que vocês moravam aqui, que a senhora lembra? Então, minha casa, Chico, que nós morávamos... Aqui na Santa Bárbara, né? É, não, lá no Queixudante. Ah, tá, era mais pra dentro. É lá que nós morávamos, lá que foi que eu me senti de por vida, que eu senti, né, que eu era criança, uhum, que eu brincava, né? E então, minha casa era assim, Chico. Era bem alta, cheia, tinha muita madeira antigamente, eles botavam os quatro esteios da casa, né? Uhum. E depois fazia o tabado de tábua, meu pai serrava, tinha um negócio que ele fazia assim pra serrar, sabe? Uhum. Banheiro também a gente não tinha, ia no mato, né? E outra coisa, aí tinha uma parte que era feita não era de tábua. Era de chão, Chico. Era cozinha essa parte? Era não? Cozinha. É. Não tinha piso, não tinha nada. Era chão mesmo. Você ia varrendo e ia ficando aqueles buracos, porque ia tirando a terra. Uhum. Tá? E essa parte aí tinha o fogão de lenha, que era quentinho. Em cima do fogão tinha uma janela, que eu lembro. E tinha dois quartos, ao peito que eu falei, na sala, né? E era uma casa assim, feita de... Pau a pique, né? Porque sim, eles botavam bambu. E a cobertura? A cobertura era... Então, aí que eu acho que era de sapé, Chico. De primeira era sapé? De sapé. Ah. E nós tínhamos muito sapé, sabe? Nossa, antigamente assim, tinha um alto assim, que era puro sapé, sabe? Deixa eu dar uma mexidinha aqui, Chico. Mexendo. E a Maria comendo inhame. Quando não tem pipoca, ela come inhame, né, Maria? E ela gosta, viu? A Maria é daquelas comilonas que é magra, né? Então. Pode comer o quanto for que nem engorda. Então tinha essa. E alta, Chico. Cabia, eu ficava de. É, cabia um homem de pé debaixo do telhado. Assim, do porão, né? Do porão, que era porão. Onde ficavam os bezerros. É, aí ficavam os bezerros ali embaixo. Mas fazia barulho à noite? Ah, a gente dormia tanto, né, Chico, naquela época, né? Dormia tanto. Aí eu lembro, Chico, que uma vez meu pai botou-se uma vaca brava, né? Ah. E prendeu o bezerrinho dela lá embaixo. Ixi. E eu me esqueci, Chico. Levantei pra fazer o tal de xixi. Nossa. Que tinha que fazer lá fora, né? É. Chico do céu. Quando eu olhei, a vaca veio, Chico. A vaca era pequenininha, não era grande. Não tinha os vacão grandão, não, sabe? Era chifrudo da vaca. Chifrudo. Me levantou, Chico, pela saia assim, lá não em acredito. Cima. Eu caí no chão, saí de quatro e já entrei pra dentro de casa. Gente, só deu sorte, né? Que não deu pegou sorte, em nenhum lugar. Sorte, mas né? Ela me levantou, Chico, ela veio por trás assim, né? Não enfiou o chifre, então. Não, mas ela acho que grudou na minha saia. A senhora porque sentou em cima da cabeça e o chifre ficou do lado, né? Eu sei que eu levantei, já caí no chão e saí de quatro. Mas não chegou a relar em mim, não chegou a pegar em mim o chifre dela, nem nada, porque eu lembro que ela me levantou assim pra cima, fiquei agarrada. Eu sei, deve ter voado, eu sempre saí de quatro. Nem lembro direito, sei que eu guardo essa história comigo. E o xixi, xixi? Ah, nem sei, até esqueci. Até esqueci. Mas então, dessa vaquinha eu lembro, até lembro a cor dela, era pintada de branco e preto. As vacas tinham raça, dona Cida, se eu não lembro? Essa lá do meu, aquela do meu pequena, tio, né? Era mestiça, né? Não era aqueles vacão grande, né? É umas vacas, acho que era mestiça. Sei. Era tudo mestiça, acho que não era vaca assim de raça, de jeito nenhum. Sei. Tá? E então, é assim, Chico, a minha vida é assim. Aí, mas eu quero saber mais dessa casa aí, dona Cida. Você falou que não tinha banheiro, né? Não. O banheiro era em qualquer lugar, não? Ah, sim. Sempre tinha aquelas moitas de bananeira que sempre plantava pra poder, né? Uh-huh. E é mato, né, Chico? E não enterrava quando fazia? Não, assim, não? Chico, não. Deixava pro porco comer? Ah, pra... sei lá o que fazia aquilo. É uma galinha e porco come. Ai, creio dos pais. Eles adoram, né? Então, Chico, Deus me livre. E vocês limpavam com o que, dona Cida? Lembra? A mato, Chico. Mato. Lá pra fora do mato. Era o que tinha de mato. Era o que tinha de mato. Uhum. Né? Aí era. Nossa, às vezes a gente falava que entrava no mato, pegava urtiga, né? É. Mas nós não era fora de mato mesmo, sabe? Uhum.
Mas é engraçado, né, Chico, que não tinha assim. Hoje a gente tem tanto conforto, ainda parece que não limpa direito, né? E antigamente a gente ficava, não sentia, conversava fulano com fulano, não sentia cheiro de cocô, né? Uhum. E agora a gente limpa, acho que ainda não fica bem limpo, né? A sua noção de higiene mudou, né, Dona? É. De certo mudou o que é limpo, o que é sujo. É. Ou as nossas fezes também, Chico, elas próprias mesmo, era muito coisa saudável. Era mais natural, né? Era mais natural, acho que nem sujar. Né? Eu acho assim comigo, eu acho assim, sabe? Entendi. Que as coisas eram muito naturais, a gente comia muita coisa natural. Falar, né, em coisa natural, vamos falar um pouquinho de doença, de saúde? O que a senhora lembra que fazia quando ficava doente, Dona Cida? Então, eu lembro assim, quando minha mãe tinha os filhos dela em casa, meu pai já pegava um saco assim, saía para catar aquela erva de São João, né? E eu já ia depressa buscar a parteira, que é a parteira daqui mesmo, né? Que vinha para poder socorrer minha mãe. Uhum. Eu sei que eu ficava lá, meu pai já botava tudo era em lata de querosene, sabe, Chico? Nós não tinha caldeirão, as coisas que tem hoje, né? Tudo era nas latas. Para esquentar a água, para botar aqui dali. Eu sei que a parteira, toda hora, tudo mãe, traz aí para mim um pouco de água aí para mim com pano morno. Pra pôr na barriga, pra tirar a dor de certo da minha mãe, né? Não sei, porque era uma coisa que eles não deixavam nem a gente ficar em casa às vezes, sabe? Mandavam a gente pra um lugar pra não, né? Pra não ver a movimentação. Mas mesmo assim eu ficava tão curiosa que eu ficava escondidinha por algum canto lá pra escutar. Aí já escutava o choro do neném, Chico. Uhum. Chorava brabo, sabe? E era assim, nascia aquela criança grande, né? E você vê, nossa, e tinha muita gente aqui mesmo na roça, Chico, teve muita gente que faleceu no parto, né? Muita gente. E para trazer aquelas pessoas, Chico, eles pegavam uma cama, que era uma cama que tinha um arame, né? Que pra era fininha. Pro cemitério, você tá falando? Não, para trazer, assim, para levar para algum lugar, né? Porque às vezes tinha gente que podia socorrer, né? Aqui mesmo teve uma que saiu assim na cama. Ah, para levar para algum lugar. Para levar para a cidade, um algum lugar, né? Para ver se. Levava, né, na cama. Levava até São Francisco, para até arrumar uma pessoa, né? Então deixa eu entender, saía numa cama. É, da roça. Quatro homens levando. É. Revezando. Para levar a pessoa até tal lugar, porque não entrava nem cavalo, nada, Chico. Era aquele triozinho das casas, né? Gente, já pensou levar uma pessoa? E teve uma daqui, Chico, que ela tem história para contar, e é daqui. Foi para São José, era duas crianças, não era uma só, era duas. Ah, ela não quase conseguia morreu, sair aqui. Não conseguiu ganhar o neném aqui, não conseguiu. Chegou lá, era duas crianças e salvou as duas crianças. Uhum. Quando eu perguntei para a senhora, eu queria saber dos remédios que usava assim, né? Quando dava para tratar na roça, usava o que? O que era o remédio mais comum? Chico, a gente usava muito remédio, era hortelã, era alfavaca, né? Quando você estava gripado, a gente cozinhava alfavaca com leite, sabe? Tomava para gripe, né? Eu mesmo não lembro, Chico, que eu tinha assim aquela gripe. Eu tinha muito, Chico, era dor de ouvido, que eu lembro quando era criança. Ah, é? Mas eu tinha dor de ouvido. Só não queria escutar os outros dando ordem, né? Não sei, Chico, mas doía tudo meu ouvido, sabe? E banho de galinha também, Chico. A gente tomava muito banho isso de galinha. Isso é pra dor de garganta, né? É pra dor de garganta, pra gripe, essas coisas assim, pra despeitorar, né? Óleo de mamona também, a gente nunca deixou faltar, que óleo de mamona também. Isso. Botava também no chá, as gotinhas, sabe? Pra que será que é? Pra limpar por dentro? É pra limpar, Chico. Pra limpar e despeitorar a criança também, sabe? Ah, despeitorar também? É. E botava também no ouvido, né? Amornava e colocava no ouvido? E quando a criança nascia, Chico, eles também faziam assim, pegava alecrim, sabe? Torrava o alecrim, amassava bem, botava com esse óleo, sabe? E colocava no umbigo da criança ali. Pra cicatrizar e ficava bonitinho. Uhum. Sabe? Não tinha criança com aquele bigão nem nada, né? Sim. Aí depois tem os males de 7 dias, né? Da criança, sim, né? Sete dias não pode ver a criança. Ninguém. Se chegar uma pessoa, não deixa ver. Porque se a criança pegar uma doença, não tem cura, sabe? Porque a avó falava. É, eu sei, muita gente fala isso. É, a avó falava, porque isso aí não tem cura. Uhum. E aquele chapéu de couro, conhece esse? Chapéu de couro é próprio rim, Chico. Pro rim? É. Uhum. É bom pro rim. Então eu tomava muito aquele lá pro rim, uhum, tá? Piracá já tinha aqui, já?
Piracana tinha, mas não sabia que era remédio. Não usava. A gente usava muita erva de bicho para banhar alguma coisa, sabe? Erva de bicho também é remédio, né? E os remédios que tinha antigamente, que eu me lembro, chega essa aí. Sabe? Deve ter mais, a gente tem não mais, lembra. Tem muito mais, a gente não lembra. A orelha de padre, orelha de pau, não sei como é que chama. Sei. Aquilo acho que era pra tudo, sabe? Era pra gente tomar, era bom, muito, muita bomba, muita coisa. Mas orelha de pau tem vários, tem qual vários. Será que é que você está falando? Eu lembro que a minha avó usava muito uma vermelhinha. A vermelha, sei, que é laranja, né? Cor de laranja. É, e usava isso daí pra fazer o chá, pra dar banho na criança, sabe? Pra um monte de coisa? Um monte de coisa, é. Nossa, eu nunca soube que isso era remédio, dona. Então, orelha de padre é. Orelha de padre. É. A gente fala orelha de padre. É, mas tem orelha de pau também, né? Orelha de pau, orelha de padre, né? Que a gente fala, né? Tem vários nomes, que os que eu conheço são esses. Legal. Ô, dona Cida, a gente tava falando de fazer fubá. Não fazia farinha de milho na sua família? Farinha fazia, de mandioca? Fazia. As duas Chico, farinhas nossa, fazia? Nossa, ô salvação nossa. Você pensa que a gente, quando a mandioca ficava aguada, Chico, a gente jogava ela fora? Opa. Não, dava farinha. Pro porco, dava o que dava. Ali a gente ralava ela, já tirava o polvilho para fazer os biscoitos, né? E já tirava a farinha, ralava ela, né? O polvilho fazia biscoito? Fazia biscoito, polvilho. Aí a gente deixa ela escorrer assim uhum. e vai, passa uma água nela pra ficar aquela água isso, embaixo da farinha. Daí deixa sentar, né? Deixa sentar. Aí ela que senta, você escorre aquela aguinha, fica branquinha e você põe assim no sol, no algum sol lugar, pra seca secar. E já fica a farinha, fica o polvilho. A senhora sabe fazer esse biscoito? Não sei, Chico. Uma coisa que eu não sei, não consigo fazer. Já tentei fazer, já mas tentou? Não consigo. Já tentei e não consegui, ficou duro. Porque o da padaria também é duro, sabe? Ah, né? Porque aquela tem uma arte, né, pra fazer. Ah, mas não é coisa. É polvilho e um pouquinho de farinha de milho, né, que põe, sabe? Sim. E água fervendo ou leite fervendo. Sabe? E a gordura, né? É, e a gordura. É. Então saiu na gordura que e eu erro. Sal então. Ou açúcar, né? É, sal ou açúcar. Né? É, eu nunca consegui fazer aquilo lá direito também. É, é muito fácil. Agora, esse outro pequenininho que é frito no óleo, isso aí eu faço. Sabe? Ah, o frito, o né? O Chiquinho eu faço. Eu chamo até chama Chiquinho? Chamo Chiquinho. Chiquinho eu faço. Eu não sabia, não. É. Ah, vamos fazer Chiquinho um dia. Vamos fazer. A Maria gostou, mas né? Mas é melhor a gente fazer lá no trecho, porque... por causa da temperatura. É. Que lá ele... A fritadeira mantém a temperatura, né? Tem a temperatura certinha, Chiquinho. Eu sempre faço, sabe? E diz mas que esse Chiquinho delícia, tem que fazer com fogo baixo. Não pode ser muito alto, senão ele espirra. É, espirra. É isso mesmo, não? É, eu vou fazer uma hora pra você ver que delícia que é, Chico. Opa. Que delícia que é. Ó, pode tomar seu café. Vamos tomar café. Ô Maria, faz 15 minutos que você comendo inhame aí, você vai acabar com o panela de inhame. Ô dona Cida, parece que o povo mandou uns presentes pra nós lá no Revelão. Ah, é, vai lá pegar pra nós os presentes. Nós vamos ver esse presente. A toalha, a sua, minha toalha, as coisas lá que eles mandaram pra nós, aquela coisa bonita, que um cesto lá, tá tudo pra nós. E tem mais lá no trailer, sabe, Chico? Tem mais coisa no trailer? Tem. Mas... E tem também a... Deixa eu só pegar a sua. Ah, eu vou sua... filmar as galinhas lá. Filma as galinhas. Não, mas tem mais lá, hein? Que ver, ó, pra você ver quanto, Chico, olha. Só vai usar ou vai deixar guardado? Não, vou deixar guardado, Chico, muito vou chique. Vou deixar guardado, é muito chique. Ó, ai, pior que eu acertei, né? É, ó, pra você ver, Chico. Isso aí é o tipo das coisas que a senhora não vai usar. É, ó, que lindo, né? Isso deixa é de guardar papel higiênico? Deve ser, Chico, olha. Deve ser. Ela nem sabe o que é. Mas eu guardo, né? Aqui, ó. Quer ver? Ai, dona Cid, quando eu não sei pra que serve, eu passo pra frente os presentes. Não, Chico, eu sou assim. Esse aqui... O que deram pra mim tá aí ou tá no trailer? Não, tá aqui, o tá seu aí? Tá aqui. Tá até com um bilhete dentro, tá? Oba! Vamos ver o que tá escrito no bilhete. Ó, esse aqui é o seu, Chico. Esse é o meu? Esse é o seu aí. Tem até um bilhete. Que é dentro. Pegador de panela ou não? Não sei, Chico. A senhora também não sabe o que é? Não sei. Eu vou botar o tripé pra nós aparecer. Olha a da Maria. Ó. Gente, a Vilma é tão carinhosa, não? Aqui, ó.
Deixa assim, pra ter, ela botou o nome da Maria, tá vendo? Nossa, mas olha, aí. Um bordado bonito, né? É, ó, Chico. Olha que lindo. Bonito, né? Ela te deu. E esse aqui, Chico, é o seu, aí. Esse é o meu. Eu vou botar aqui o tripé pra filmar, eu quero aparecer também, porque eu vou ler o bilhete junto com a senhora. Vai lá no meu guarda-roupa, lá tem uma sacola, tem mais lá coisa? Grande lá pra mim, lá uma sacola. Tá dentro do meu guarda-roupa daquele quarto lá de visita. Tem mais coisa? Tem mais, ganhou um saco desse tamanho assim, Chico, de até pijama, Chico. A senhora tem que ir mais revelando, viu, dona Cida? Quer ver? Deus do céu. Agora o meu desse aqui, aqui é o meu aqui. Tem um desse. Ah, tem, a senhora ganhou um também. Esse é o meu, Chico. Eu nem abri, Chico, olha. Tá. Vou abrir agora. Então abre, eu quero ver a senhora abrindo, né? Ela vai descobrir o que é esse negócio aí. É. Não sei se o meu é igual o seu, sabe? Mas é um pano de prato também, não é? Chico, olha que lindo, Chico. É um bilhetinho, né? Bonitinho. Ah. Bilhetinho? Tá escrito alguma coisa? Quer que eu leia? Deixa eu ver. Vê o que está escrito, Chico. Bete Boulos e Ismael, para festas e eventos. Aqui, ó. Isso é bordado também, Nancila? É bordado, Chico. Nossa. Bordado, Chico. Ai, o seu veio de galinha, o meu vai vindo o quê? Abelha. Não sei, de certo vamos ver, é uma abelha, né? É certo que é uma abelha, seu. Deixa eu botar o tripé aqui. Olha só, Chico. Olha que coisa bonita, que coisa deliciosa. Tudo que eu ganhei lá no Revelando São Paulo, Chico. Gente, do pessoal da família do Chico. Eu falo que é família do Chico. Agora quando ele for pro Revelando, mas né, tem roupa pra botar lá. Ah, bom, o presente não é só pra mim, é pra Adriana e Chico Abelha. É, né? Bete Ismael, muito obrigado, viu? Ó, eu não vou fazer igual a dona Cida. Ó, aqui, ó, mãe, eu vou levar e já voltar na minha cozinha hoje. Hoje. Chico, né? Eu vou fazer um filme lá e vocês vão ver esse pano de prato aqui. Eu vou falar, meu, eu só não gosto desses negocinhos aqui, porque atrapalha um pouco, né? Não, mas eu. Mas é lindo, dela, lindo, né? Muito bonito. Obrigado, viu, Bete Ismael? Aqui, Chico, até creme, olha. Creme. Aí. Isso aí é só pra usar, né? Não, isso aí já tô usando, já Chico. Já tá usando? Já tô. Ah, esse bom. Esse aí, esse aqui é só quando eu vou viajar, Chico, pra algum lugar assim. Muito chique, é, né? É, chique demais. Aí eu levo. Aí. Né? Mas é muita coisa, Chico. Tem mais coisa aí, então não sei nem onde tá. Nem sabe onde tá. Já tá lá no trailer. Muita coisa a gente ganha. E lá, Chico, no Ribeirão São Paulo, toda hora, Chico, chegava a gente, toda hora. Aí eu falava, ah, é a família do Chico, família do Chico. É a nossa família, é a nossa, né? Família, nossa, família do Chico. Aí, Chico, eu falei pra eles assim, pro pessoal que ficava lá na frente, ó, a família do Chico dá alguma coisa de presente. Então eu comprava 5 João Deitado, ganhava um. Ah, tá, ganhava brinde. É, ganhava brinde. Então pode dar desconto pra eles. Sabão de cinza também eu dei pra eles. Não podia levar muito, sabe, Chico? Porque, porque tem que ter pra todo mundo. Por né? todo mundo. Claro. E mesmo assim ainda faltou. Né? Ainda tá faltando ainda. Já tá. É. E esse sabão de cinza que a senhora tá fazendo aqui, já tem encomenda ou não? Como que é? Chico do céu, esse aqui vai sair num dia, no outro dia já vai. Já vai sair tudo, Chico. Ô, dona Cida, eu vou fazer uma pergunta, eu não sei nem se eu vou botar no ar essa pergunta aqui. Sim. É, a senhora tá enviando o sabão ou não tá enviando? Chico, tem lugar que fica mais de quase 100 reais pra poder enviar um sabão, Chico. 10 reais o sabão. Eu fui pagar ali 50 e poucos reais, Chico, pra poder pra mandar um sabão. Um sabão. Então acho que eu não vou botar esse aqui no vídeo. Esse falando. Põe, Chico. Não, pode pôr, sabe? Então quem quiser, então quem tem que quiser, pagar a despesa Chico, do correio. É, eu falo assim que eu tenho até dó, porque, Chico, tem às vezes que o sabão, você pensa que eu recebo, não. Fica pra pagar só o correio. Sim. Sabe? O que a pessoa põe lá. Tá? Complicado, né? É. É muito caro hoje. Tá, mas não. Aí eu não vou botar seu telefone, eu boto seu telefone pra tu. Ah, pode pôr, Chico, mas eu adoro, né? Que fica muito caro pra eles, eu fico pensando, é muito caro, Chico. Parece que eu vi um beija-flor ali. É? É mesmo? Gente, é um beija-flor. É um beija-flor mesmo. Chico, ele tá fazendo ninho. Que notícia boa, Chico. É. Não, sabe quem ela veio buscar? O quê? Ela veio buscar a teia da aranha. Aqui, né? É, tava aqui, Maria, leva ela pra mim. Olha. Já ela veio buscar a teia de aranha. Olha, no meio dessa chuva veio um beija-flor aqui, que legal. É visita, Chico. É visita que vem? É visita que vem. Ou já veio, né? Ou já veio. Já tá aqui dentro da sua casa já. Não, essa daí ainda é essa, viu? Essa daí é do. Quando é do rabo branco, é conversa fiada.
Essa aí não é do rabo branco. Não, minha avó falava que essa daí não é. É verdinha, então é coisa boa. É coisa boa? É. Ah, dona Cida, cheia das histórias, dona Cida. É, não, Chico, é uma coisa que nós estamos assim, sem explicação. Tem muita coisa que a gente não sabe, Chico. Uhum. Né? A gente tem, que nem hoje, levantei cedo, meus planos, eu nem sabia o que fazer com essa chuva. Uhum. Né? Aí, ó, Deus preparou outra coisa pra gente. Sempre né? assim, né? Sempre assim. E às vezes eu levanto cedo, ah, hoje eu vou mexer com a horta. Não. Parece outras coisas que não é pra me mexer, né? Aí no final da tarde eu até agradeço. Ai, Deus, obrigado, porque, né? O que eu fiz hoje foi guiado pelo Senhor, né? Ai, vamos terminar o vídeo assim, dona Cida. Eu quero dar um abraço, porque a senhora só fala coisa linda. Ai, Chico, mas é isso aí. Mas o quê? O senhor gosta, né, Chico? Lá no Revelando São Paulo, Chico, acho que 100% foi gente da família do Chico. Que bom, dona Cida. Obrigado, viu, Chico? Obrigado mesmo, tá bom? Obrigado, viu? Dona Cida, eu que agradeço a senhora passar pro mundo tanta coisa linda. Ai, Chico. Com esse seu coração que não tem tamanho, gente. É. E nós vamos precisar disso tudo agora, futuramente, sabe por quê, Chico? Porque as coisas estão ficando tão difíceis na cidade do povo, sim, né? Sim, é, nós estamos então, precisando. Então a gente vai precisar, assim, sobreviver com pé de alface, sobreviver com pé de couve, igual a gente, porque antigamente não tinha um arroz, Chico, nós era feliz, né? Pois é. Nós era feliz, nós era contente, nós era feliz, nós comia aquilo era saudável, né? Mas olha, tem um alimento, né, que a gente não tá falando aqui, que é o amor, dona Cida. É. Esse alimento aqui que eu vim buscar hoje de manhã aqui, que é o melhor de tudo. Ó, o seu Sebastião Vaz, ele abraça, que é uma delícia, mas a dona Cida é um abraço gostoso, é um abraço de mãe, que pega a gente e fala assim, sim, sim, meu filho. Obrigado, dona Cida. Obrigado você, Chico. Não quer esperar a Maria para dar um abraço? Quero, aí, né? Quero. Vamos conversar um a Maria. Espera a Maria. Ai, que bom. Você viu, Chico, quanta coisa que o pessoal, né, manda pra gente. Você não acabou, não comeu ovo. Né? Vai comer ovo? É porque eu não tô com fome. Não quer levar pra você comer, Chico? Quero. Ah, come banana então. Ai, que gostoso, gente. Uhum. Vamos dar um abraço pra câmera aqui, Maria. Ei, oh, Maria. Da roça pro mundo. Ah, Chico, lá você vê o que presta, o que não presta. Presta tudo, dona Cida. O que não presta, né? E outra vez que você vier, nós vamos lá na casa da minha mãe, tá bom? Vamos.